O jeito mais fácil de tirar print no iPhone 14 e no iPhone 14 Plus é tocando duas vezes na parte de trás. E pronto! A imagem será salva na galeria de fotos. Para ativar o print com dois toques, abra os ajustes, vá em Acessibilidade e toque. Depois vá em Tocar Atrás. Opção Tocar duas vezes, escolhendo a função de captura de tela. Se preferir, você pode fazer também do jeito tradicional. Para fazer o print da maneira tradicional, basta apertar ao mesmo tempo e rapidinho os botões de aumentar volume e de desligar, ligar. Deu certo? Então diga qual método você gostou mais. E se inscreva para ver mais vídeos curtos aqui no canal.